Bora para mais uma live, galera. Hoje é dia de falar de renda. E não é de renda extra e não é de renda com milhas, a gente vai muito além, tá? Hoje a nossa conversa vai ser top, porque eu vou mostrar para vocês aí os três níveis de renda e como que vocês podem criar aí mais de 14 fontes de renda a partir disso, tá? Bem-vindo aí, Adriel, bem-vindo Pedro, bem-vindo Liane. Gente, hoje eu quero falar com vocês e até vou explicar o porquê. Eliezer, Eliane, bem-vindos. Porque é o seguinte, hoje eu comecei o dia com uma mentoria, bem-vinda, Márcia. E, na verdade, na segunda mentoria do dia, que foi a das 9, a primeira foi às 7. E eu tive, né, na mentoria a gente sempre vai além das milhas. E aí eu tive uma conversa bem profunda ali em relação a fontes de renda, tá? E a gente vai falar aqui pesado. E aí eu fiz um vídeo, né, para conversar com você sobre isso. Bem-vindo, Diogo, Mavi, Wagner. E eu fiquei impressionado com a quantidade de mensagens que eu recebi a partir desse vídeo. Tá? O nome do vídeo e o Spotify lá também, né, o podcast é Os Três Níveis de Renda. E eu fiquei impressionado, tá? Porque para mim é algo padrão, né? É algo que eu achei que o mercado já tinha sanado nisso, mas pelo jeito que eu vi, não, né? Bem-vindo, Fernando. Então, gente, eu vou falar com vocês aqui, vamos incluir milhas na conversa, tá? Mas a gente vai muito além disso e eu tenho certeza que vai ajudar vocês em algum momento, tá? Tenho certeza absoluta aqui, tá? E aí depois, se fizer sentido, a gente conversa mais à parte. Olha só, galera. Deixa eu contextualizar aqui pra gente usar bem esse nosso tempo, tá? Contem comigo aí, quem quiser pode perguntar depois que eu te ajudo. Mas a gente vai muito além de milhas. Marrone, tem uma dúvida de milhas? Me manda lá no direct depois. Não vamos usar esse tempo aqui para isso, tá? Olha só, gente, vamos entender uma coisa. Eu fui uma pessoa que comecei tendo um emprego, como muita gente, mas eu sempre tive uma veia empreendedora, tá? Eu sempre achei que eu poderia criar um negócio, sempre fui meio metido. E eu sempre queria fazer ou um ou outro, né? Eu abri um negócio, saía do emprego. Eu abri, ia pro emprego, saía do negócio. Tá tudo certo. Obviamente, a minha família prefere até hoje que eu tenha um emprego do que eu tenha, sei lá, 60 mil reais de renda. Para eles é melhor um emprego ganhando 3. Dá para entender, né? Mas tá tudo certo. Né? Contra números não há argumentos, então hoje isso já tá sendo light, mas sempre foi assim, tá? Melhor ganhar 3 mil fixo na carteira que 60 mil por mês, tá? Faz parte, né, gente? Não lute contra, tá? Só que olha só que interessante, gente. E aí eu tive negócios, tá? Para quem me acompanha mais tempo aí, né, o meu YouTube tá aí para isso, eu tenho vários canais de YouTube, muita coisa rolando, tá? E eu tive vários negócios, tá? Vários negócios. Eu tive barbearia, para quem não sabe, eu tive uma rede de franquias de escola de dança, eu tive academia, loja de suplemento, fui DJ, cara, fiz um monte de coisa. Só que parece que isso é legal, né? Muita gente até valoriza, nossa, como eu queria ser assim. Não queira, tá? Porque você perde tempo. Quanto mais coisas você faz, mais energia você perde. A não ser que elas estejam integradas. A gente já vai falar disso aí, tá? E eu testei, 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 até que um dia começou a dar certo, né, gente? É aquilo. Tu faz, faz, uma hora começa a dar certo. Como começou a dar certo, eu comecei a ter margem para fazer outras coisas, tá? Então vamos lá, para vocês entenderem. Eu tinha o meu emprego, como muita gente aqui tem, ganhava lá 3, 4, 5 mil, tudo certo. Só que eu nunca curti esse negócio de limitarem os meus ganhos, tá? Por mais que falem, ah, mas a comissão, gente, a comissão ela é limitada dentro do que você pode vender. Não dá para você vender 100 milhões num dia, a não ser que você venda, sei lá, imóvel na planta, né? Alguma coisa assim, que só você tem aquele imóvel e aquele imóvel tá abaixo do preço. Não dá para vender, não vamos se iludir, né? Eu fui gerente de vendas muito tempo e não existe essa conversa, né? A pessoa sabe quanto ela pode vender de acordo com o número de pessoas que vão passar lá. Só que, gente, vamos lá, olha só para vocês entenderem. Eu nunca curti esse negócio de ter um teto, mas eu sempre tive medo de ter um empreendedor, né, ser empreendedor e depender total da renda do meu negócio. Eu sempre tive medo disso, cara. Quando eu era solteiro, tranquilo, ok, dane-se, né? Fico em casa, como arroz e ovo e já era. Mas quando o cara tem uma família, né, tem até o julgamento da própria família. Não é assim para você ir lá e dizer, ah, a partir de agora você é empreendedor. E aí, quando nós tivemos a crise, foi bem no momento que eu tinha me mudado, né? Eu tinha ido para casa que eu tô hoje. E só de entrada o cara gasta 50 mil numa casa, aí quem se mudou sabe.
E eu disse, meu Deus, se eu perder esse emprego, eu tô ferrado. Só que seguinte, olha só, vocês vão começar a entender agora. Nesse momento, eu já tinha várias fontes de renda, mas elas estavam todas desorganizadas. Geralmente, quando eu botava energia numa, eu tirava energia da outra, tá? Eu ia lá, eu começava a vender milhas e eu desfocava no emprego. Eu focava no emprego, eu esquecia de vender o meu curso. Eu vendia uma consultoria, eu desfocava das milhas. Cara, uma bagunça, entendeu? No fim, eu ganhava a mesma coisa do que uma pessoa que tinha um único emprego, porque eu ficava perdendo energia. E aquilo foi me incomodando e eu não dormia, e né, até hoje eu durmo pouco. E eu disse, peraí, vou achar um caminho aqui. E aí eu achei um caminho. E hoje, claramente, eu tive que resumir isso hoje pro mentorado das 9. Claramente eu vejo o seguinte, tá? E aqui vem a parte prática com vocês. 3 níveis de renda. É isso que vocês podem ter. E aí eu pergunto pra vocês, né? Vamos conversar durante a live. Se vocês já têm esses 3. Se vocês não têm, comecem a repensar, tá? Porque hoje, se vocês querem ter uma proteção sobre o que pode vir no próximo ano, tenham os 3 níveis de renda. Se vocês querem ter uma proteção sobre qualquer coisa, ah, mas o mundo das milhas, a Hot Milhas, não interessa. Tenha os 3 níveis de renda. Pessoal, primeira renda é a venda de hora, tá? Primeira renda é a venda de hora. Geralmente, quem é empregado? Quem é empregado vende hora. Hoje, 90% dos meus clientes de mentoria são médicos. Sabe por quê? Esses caras ganham muito bem, mas eles vendem hora. Eu tenho muito cliente que ele é dentista, ele é advogado. Gente, esse cara vende hora, tá? Ele vai lá, vende hora caro, R$200 a hora, ganha 15 mil por mês, mas ele vende hora. Ele não tem vida. Tá? Eu atendo seguidamente o médico às 7 da manhã, 8, antes dele, né? Ele voltou do plantão, eu atendo ele, ele vai dormir. Gente, esse é um cenário comum aqui, tá? Esse cara vende hora, tá entendendo? Vender hora tem um perigo, você não consegue parar, tá? A gente chama isso até de você ter uma algema de ouro. Entenda o seguinte, você hoje, e assim, não pensem só em empregado, tá? Tem muito empreendedor que vende hora também, a gente já vai falar disso aqui. Olha só pra vocês entenderem. Você é empregado ou você é um empreendedor que simplesmente cumpre tarefas, tá? Tem muita gente que é empreendedora simplesmente porque não quer ter o chefe. O cara criou o próprio emprego dele, tá? Esses tempos eu até fechei uma mentoria por causa dessa frase, né, que eu falei numa live. Esse cara, tem muito empreendedor que não é empreendedor. Ele é chefe dele mesmo. Ele disse, cara, eu não quero ganhar bem trabalhando para um cara escroto, então eu vou ser o meu chefe. Vou ganhar 6 mil por mês e vou trabalhar. E o cara não tem um negócio, ele tem um emprego, tá? E esse cara, ele fica lá vendendo hora. Só que tem gente que ganha bem. Como eu disse, tem médico que ganha 20 mil, advogado ganha 30, tá tudo certo. Mas ele vende hora. Ele não pode parar. Quando ele para pra fazer alguma coisa, a renda dele cai, vira uma loucura, ele tá sempre endividado, ele tá sempre com financiamento. Tá tudo certo, mas tem que ter a hora de acabar, tá? Então, nível 1, venda de hora. Se você vende hora, coloca um asterisco aí, tá? Se a sua maior fonte de renda vem da venda de hora, coloca um asterisco aí. Gente, não tem nada errado, tá? Marrone, mas eu sou empregado. Fica tranquilo. Apenas tenha as outras fontes e saiba o momento que você vai deixar de vender hora, tá? Porque vamos lá também. Esses dias me chamou um seguidor aí. Disse, Marrone, cara, tudo certo, beleza, velho. Preciso de ajuda, tô quebrado, não sei o que. Eu disse, beleza, cara, arranjo um emprego. Ele trabalhava com marketing. Eu disse, cara, o que mais tem é emprego na área de marketing. Ganhando 4, 5, 6 mil pra trabalhar de casa. Dá pra ter 2 empregos desses. Ele disse, não, Marrone, Deus me livre de ter um emprego. Eu prefiro fazer lançamento, cuidar de contas de pessoas desse amigo. Olha só. Em primeiro lugar, você não tem essa opção, né? Você tá quebrado. Segundo, por que que você tem que ser um ou outro? Você tá entendendo? Não tem que ser um ou outro. Tem que ser um e outro. Eu vou ter um emprego e fazer lançamentos. Eu vou ter um emprego e criar uma renda com marketing digital. Eu vou ter um emprego e criar uma renda com milhas. Gente, uma coisa não anula a outra. Se você é improdutivo, isso é outra conversa, tá? Não misture as coisas. A maioria dos empregos é o quê? Das 8 às 18. Vamos lá, galera. Qual o horário de trabalho de vocês? Seja empregado ou empreendedor aí. Qual é o horário de trabalho de vocês aí? Conta aí para que eu possa dar exemplo prático. Quais são os horários de trabalho de vocês? Das 8 às 18, das 7 às 19, das 7 às 20. O que que tem aí hoje? Conta para nós aí.
se puder. Qual é o horário hoje aí de vocês? A média que eu tenho visto é das 9 às 19 ou das 8 às 19, né? O cara sai de casa, chega no trabalho e tal. Tá? Só que aí é o seguinte, das 5 às 13, opa, show de bola. A Dulce tem uma oportunidade de ouro na mão dela aí. Das 8 às 17, top, Juliano. 6 às 17, top demais. 7 às 30 às 17, top demais. Top, top, top. Galera, olha só. Vamos lá, prático para vocês aqui. Ó. Vou pegar o exemplo, pegar dois exemplos diferentes aqui. Ó. Das 7h30 às 17 e das 8 às 23, olha aí, ó, você está ganhando 100 mil por mês. Tá? O que, que a gente tem que entender? Vamos lá. A minha situação era parecida com a do Clayson ali. Ó. Eu trabalhava das 7h30 às 19, tá? Duas horinhas a mais. Só que seguinte, eu tinha uma hora e meia de almoço. Disse, cara, primeira coisa, eu não gasto uma hora e trinta para almoçar. Ninguém gasta. Segunda coisa, eu estou inconformado com a minha situação. Eu não estou feliz. Tá? Primeira coisa é você não estar feliz. Você não tá feliz. Tem que dizer, cara, eu tô pé da vida com esse negócio aqui. Só que eu tô trabalhando das 7h30 às 19h. Como é que eu faço o negócio movimentar? O que eu comecei a fazer? Eu comecei a usar o horário do meio-dia. Eu almoçava em 15 minutos dentro do meu carro, tá? Que por sinal era um carro terrível, tá? Mas, né? Foi digno. Eu almoçava dentro do meu carro uma marmita gelada. Esses dias eu postei pra vocês uma marmita gelada, né? E aí muita gente fez vários comentários ali até. Marrom, cara, olha isso. Eu disse, gente, eu não tinha, naquela época, eu não tinha tempo pra esquentar a marmita. Eu simplesmente comia a marmita gelada. Para que me sobrasse 1h15 para criar a minha nova fonte de renda. Gente, o mais difícil de mudar a nossa vida financeira, anotem isso, tá? De verdade. O mais difícil de mudar a nossa vida financeira é que nós temos que viver a nossa vida atual e criar a nova. Vocês estão entendendo? O mais difícil de mudar a sua vida financeira é que você tem que continuar vivendo a sua vida atual e ir construindo a sua nova, tá? Continuar com a sua vida atual e construir a nova. E isso não é fácil. Porque seguinte, vamos lá, a galera botou aqui, ó. Trabalho das 7h30 às 17h, das 6h às 17h, das 8h às 17h, tá. Só que aí o colega chegou às 18h30 em casa. Chegou lá. Se o cara tem família, duvido que a família vai dizer pra ele, ô amigo, seguinte, ó, bora pro segundo emprego. Não vai. Família vai dizer o que? Mas senta aqui, vamos tomar um chimarrão. Aqui no sul a gente tem um chimarrão, né? Vamos tomar um negocinho, vamos comer. Vamos assistir um Netflix. E o cara tá lá inconformado, dizendo, meu Deus, eu preciso mudar essa realidade aqui. Por que que isso é interessante e importante, tá, gente? Pra vocês entenderem. Você não vai ganhar essa corrida, tá? E você nem deve. Pra quem é cristão, tá? Pra quem for cristão, sabe de uma coisa. Deus só tem um projeto para você, a sua família. Todo o resto você faz de metido. Tem que sair, mas quando chegar assisto, vai ficar gravado dormir. Vai tranquilo aí, tá? Pode ir tranquilo que depois eu mando para você lá também. Então, gente, olha só. O único projeto, falando em teologia, é família, tá? Todo o resto você faz de metido. Ponto? Beleza. Então, olha só, gente, para vocês entenderem. Eu comecei a fazer isso aí, eu disse, espera aí. Eu vou almoçar em 15 minutos, eu uso mais 15 minutos para ir, voltar, escovar os dentes. Eu tenho uma hora para trabalhar. O que que eu posso fazer isso? E eu comecei a fazer duas coisas, tá? Duas coisas. A primeira delas, escrever um e-book. O meu primeiro livro, Milhas do Zero, ele foi escrito no intervalo do meu trabalho. É um livro que deve ter uns quase 2 anos agora, tá? O livro Milhas do Zero, eu escrevi no intervalo do meu trabalho. Eu abri o notebook no carro, obviamente sem o ar estar ligado, porque senão ia gastar, e eu escrevia. Obviamente o livro não foi o melhor que podia ser, obviamente, tem um monte de coisa que eu podia falar aqui, tá? Mas não interessa, o livro aconteceu, tá? E com aquele livro, eu devo ter ganho, sei lá, tem quase 1 ano e meio, 1 ano e 3 meses, eu devo ter ganho com ele uns 2 mil reais, tá? Eu devo ter ganho com aquele livro uns 2 mil reais. Simplesmente um livro que eu escrevi do carro no intervalo do almoço.
Só que aí muita gente vai dizer o seguinte: ah, Marrone, mas tu entendia de milhas, eu não entendo. Não interessa. Você entende de alguma coisa melhor do que eu. Não tenho dúvida nenhuma. Quer ver um exemplo pouco que eu sei aqui? O Diogo tem uma pizzaria. Certo, Diogo? Comenta aí pra nós, tá? Não me deixa na mão aqui. O Diogo tem uma pizzaria. Eu tenho certeza que o Diogo sabe de coisas de pizzaria que ele poderia me ensinar se eu quisesse abrir uma pizzaria. Tenho certeza disso. E o Diogo conseguiria escrever isso num livro. 50, 80 páginas explicando. Sim, tem? Beleza, olha só. Diogo, eu vou te entregar aqui, tá? Vou te entregar o projeto aqui. Depois eu te ajudo a executar. Então o Diogo vai lá. O Diogo tem o trabalho dele, o empreendedorismo dele na pizzaria, tá? Não interessa se ele é empregado ou se ele é dono. Serve para os dois exemplos. Olá, Rose. Só que seguinte. O Diogo disse, cara, eu não vou ficar meio dia viajando aqui, engordando. Eu vou escrever a porcaria do livro. E o Diogo sentou lá e colocou lá. Os três passos para abrir sua pizzaria de sucesso. E o Diogo foi lá aqui, ó. Marrone, eu não sei escrever, Marrone. Fica tranquilo, Diogo. Manda um áudio para alguém e a pessoa reescreve para ti. Eu já fiz isso, tá? Um dos meus livros foi escrito assim. Eu mandava áudio e a pessoa reescrevia. E depois eu só revisava. Mês que vem a gente começa. Show de bola, bora. Ih, rapaz, não tem muita coisa aqui. Fica aí, Diogo. Fica aí que você vai chorar. Olha só. Então o Diogo tem um emprego dele. E o Diogo foi lá e escreveu um e-book. R$19,90. Ele vai vender. Não precisa nem anunciar, ele coloca na Hotmart, as pessoas acham sozinho o livro dele lá, tá? Só que daí é o seguinte, o Diogo fala, Marrone, cara, mas eu não gosto de escrever, velho. Bah, desculpa, não curto. Tranquilo. E se o Diogo fizesse um audiobook? O Diogo escrevesse aqui, escrevesse, falasse, né? Pessoal, então, olha só, nós pizzaria, processo 1, processo 2, processo 3. O Diogo acabou de criar um terceiro produto. Ele criou um audiobook. Só que talvez o jogo desbarra, Marrone, cara, eu não me sinto seguro, velho, tá complicado, Marrone, desculpa aí, não vai rolar. Tranquilo. O jogo pode fazer, sabe o quê? Um podcast. Eu garanto pra você que 50% das pessoas que estão aqui me acharam pelo podcast. 50% das pessoas que estão aqui me acharam pelo podcast, tá? 50% das pessoas que estão aqui me acharam pelo podcast. Eu fiz o podcast por dois motivos. O primeiro, aonde eu estava, porque eu tinha um projeto de marketing, era um trabalho, eu não conseguia gravar vídeo, mas eu conseguia me isentar, né, sair do lugar e gravar no áudio. Eu gravava no telefone. Eu, show, Cleison. E segundo, eu não me sentia à vontade para aparecer. Quero fazer um podcast, te ajudo, Márcio. Vamos começar na quinta, tá? Tenho as ideias tudo para ti aqui, olha só. Então o Diogo é o seguinte, o Diogo tem um emprego dele de pizzaria, seja emprego ou empreendedorismo, tanto faz. Só que aí o Diogo criou um livro, e o Diogo criou um audiolivro, e o Diogo criou um podcast, tá? O Diogo já tem aqui, ó, quatro fontes de renda, tá? Sem esforço, gente, utilizando o horário do almoço dele. Vocês estão entendendo isso? Utilizando o horário do almoço dele, o Diogo consegue quatro fontes de renda. Gente, o que que o Diogo passou a fazer? Ele deixou de ser o cara que vende só hora e passou a ser o cara que vende escala. Tá? Mas vamos lá, vamos seguir aqui. Primeiro nível é a hora, gente. Quem vende hora, beleza, mas é o seguinte, tem que acabar, tá? Em algum momento você tem que parar de vender horas. Em algum momento você tem que parar de vender hora. Sinceramente, tá? Abrindo números pra vocês, como eu sempre faço, né, gente? Como sempre faço. Você consegue continuar vendendo hora e criar um outro negócio por trás até você chegar a uns 50 mil de renda, tá? Eu pedi demissão do trabalho que eu tinha quando eu passei dos 50 mil de renda. Abrindo números pra vocês aqui, tá, gente? Números. Quem é meu mentorado sabe que eu abro números sem problema nenhum. Quando eu passei de 50 mil de renda, eu falei pra minha família, ó, agora chega. Acabou. Agora é 100% o nosso modelo de negócio aqui. Mas até esse ponto eu tinha emprego, eu viajava, trabalho, eu fazia tudo. Por quê? Galera, você sabe qual é o maior inimigo de vocês aqui? Não é a falta de habilidade, a falta de conhecimento, a falta de ferramenta, não é, tá? Acabei de vender um comércio porque eu não estava conseguindo focar. Show, Denis. Top, top.
Faz sentido, Denis. Parabéns pela coragem e pela certeza, tá? Olha só, gente. O que a gente tem que entender? Primeiro nível é vender hora e tá tudo certo. Só que você tem que saber o dia que essa porcaria vai acabar, tá? Porque a corrida de vender hora, principalmente com a inflação te pegando, você nunca ganha. Não tem como ganhar. Gente, e assim, quando eu falo de prosperidade, eu falo muito aqui de prosperidade, eu tô falando o seguinte para vocês, ó. Que vocês têm que criar uma vida financeira que permita você ter as outras áreas em andamento, com sucesso. A maioria dos médicos que eu atendo, que eu falei para vocês, gente, eles ganham muito dinheiro. Mas o cara tá acabado. O cara fala comigo com umas olheiras que parece um panda. O cara tá acima do peso. O cara tá careca. Um monte de coisa. Por quê? Porque o cara trabalha demais, gente. E tá tudo certo. Esses dias eu mostrei para vocês uns vídeos aqui no Instagram que eu tinha tido uma doença. Eu tinha tido alopécia. É bem comum até, né? E na alopécia eu tinha uma falha na barba e tinha uma falha na cabeça. Alopécia. Estresse financeiro, puro. Eu cheguei a perder aqui o cabelo, que chegou a perder. Foi horrível, tá? Só que eu vendi a hora. O que que eu tô falando aqui com vocês, tá? Olha só, gente. Vamos nessa que vocês vão entender. Primeiro nível é vender a hora. E tá tudo certo. Mas saiba quando você vai acabar com essa porcaria. O segundo nível é margem. Lucro, tá? O segundo nível é lucro. Quer ver um exemplo? Talvez o Diogo fale, Marrone, cara, curti as tuas ideias, mas é o seguinte, Marrone, não tenho tempo. Desculpa aí, mas eu não tenho tempo. E se o Diogo arranjar um sócio? E se o Diogo arranjar um sócio? O Diogo tem a renda principal dele. E ele vai arranjar um sócio agora. E ele e o sócio vão ganhar 50% do que acontecer lá no e-book dele. Pronto. O Diogo agora sim criou uma estrutura que não depende 100% dele. Agora ele tem margem. Só que aí, gente, vamos lá. Olha, gente, eu consigo criar isso aí em minutos, tá? Porque eu vivo isso há muito tempo. Mas vamos lá, pegar o Diogo aqui. Então, o Diogo é empregado, o Diogo tem o podcast, tem o audiolivro, tem o e-book. Daí o Diogo falou, Marrone, cara, tá muito top, mas seguinte, velho, nossa, eu gosto de gente. Cara, eu gosto de gente, eu gosto aqui, ó, doideira. Quem é que gosta de gente aí? Marrone, cara, negócio de audiobook, YouTube, isso aí não rola, velho. Tem que ver gente. Quem é que tem essa necessidade aí? Alguém tem? Marrone aqui, ó, quero ver galera, mano. Gente, o Diogo faz uma coisa, tá? Simples. Simples, simples, simples. O Diogo faz uma consultoria. Consultoria em grupo, tá? O Diogo vai lá e faz uma consultoria em grupo. Simplesmente uma consultoria em grupo. Pessoal, às 19 horas da quinta-feira vai ter uma consultoria, vai custar R$ 100. E eu prefiro, gente, muita gente prefere, tá? E custando R$ 100, ele simplesmente vai dar essa consultoria. Ele entra lá, 10, 20 pessoas, e ele fala: seguinte, Márcia, me conta aí. Tu quer abrir uma pizzaria? Qual é a tua cidade, Márcia? Qual foi a tua ideia? E qual é a pizza mais consumida aí? Gente, o jogo conversa com a galera e ele cobra dessa gente aí 20, 50, R$ 100. Eu não comecei com o meu programa de milhas, eu comecei com uma consultoria. Sabe por quê? É muito mais fácil eu te dar uma consulta do que eu consertar a tua vida. Tá? Por que que o médico te dá uma consulta e manda tu vazar e te virar? Porque isso é uma consultoria. Ah, legal, Márcio, seu colesterol tá ruim, você vai ter que caminhar mais, mas vai ser feliz. Daqui a 3 meses a senhora volta aqui. Acabou. O médico não fica te ligando dizendo, Márcia, me diz uma coisa, me manda uma foto aí da tua caminhada. O médico não tá dando bola pra isso, ele dá consulta. E não tem nada errado com isso. Só que olha só, a gente conversando aqui, o Diogo já consegue ter um emprego, já consegue, com tantas ideias, experiência, tá? E eu conto só as que deram certo, tá, Márcia? As que deram errado, vocês não vão ficar sabendo. Então olha só, gente, o Diogo tem um emprego, o Diogo tem um podcast. O Diogo tem o audiolivro, o Diogo tem o e-book e agora o Diogo tem a consultoria. E aí, seguinte, o Diogo diz, Marrone, cara, tá muito legal, mas assim, ó, preciso de mais grana, Marrone. E aí o Diogo vai lá e faz o seguinte: o Diogo grava essa consultoria, ele e o sócio dele. O sócio recorta só as partes de conteúdo, né? Não grava as interações dele com as pessoas. E o Diogo monta o treinamento dele. Como montar a sua pizzaria em 90 dias. E o Diogo coloca para vender no Hotmart, aonde for, por R$ 97. Quem aqui nunca comprou um treinamento por R$ 97, gente? Todo mundo já comprou um treinamento por R$ 97.
19, 29, 97, 997, 2997. Todo mundo jogou. Gente, o Diogo acabou de ter 6 fontes de renda. Só que seguinte, é isso que a gente não entende e é aqui que muita gente erra. O colega falou ali, ó, vendi um negócio que eu não conseguia focar. Sabe qual é o problema quando a gente começa a criar fonte de renda assim, tipo bicho? É quando você cria fontes de renda com bases diferentes. Tá? Por quê? Se o Diogo fizer tudo isso em pizzaria, quem mais vai ganhar, sabe quem vai ser? A pizzaria do Diogo. O cara que tem uma pizzaria, daí ele tem um escritório contábil, daí ele tem um pet shop, daí ele tem um negócio de advocacia, daí ele tem um negócio de churros, ele tem uma hamburgueria. Gente, você é um coitado, tá? Se você trabalha lá, você é um coitado. Ah, Marrone, eu sou investidor. Aí legal, é diferente. A gente já vai falar de milhas aqui. Então o Diogo tem a pizzaria, tem o áudio, tem o podcast, tem o livro, tá tudo aí. Tem o treinamento, a consultoria. Só que é o seguinte, gente, o Diogo pensa assim, cara, Marrone, agora eu criei coragem, cara, vou começar a gravar uns vídeos pro YouTube. Tá? Vou começar a gravar uns vídeos pro YouTube, Marrone. E o Diogo vai lá. Pessoal, 3 erros que você não pode cometer na sua pizzaria. 3 passos que você pode fazer para começar sua pizzaria do zero. 3 formas de começar sua pizzaria com menos de 100 mil reais. E vai ter gente que vai olhar. Vai dizer, Diogo, cara, gostei muito do que tu falou, velho. Quero tua ajuda aí. Gente, o Diogo vai estar monetizando no YouTube. Vocês não viram que eu compartilhei hoje aqui, que é o dia 22, 23, dia 21, 22, é o dia do meu pagamento no YouTube. E eu compartilhei com vocês aqui. Coloquei lá a taxa em dólar. Certo? No meio da pandemia que a gente viveu, eu estava ganhando em dólar. Por quê? Por causa que o meu canal do YouTube estava bombando. As pessoas estavam em casa desesperadas procurando por conteúdo no YouTube. E adivinha se elas não me acharam. Só que, gente, o Diogo, ele já tem mais pelo menos 3 fontes de renda que eu sei. Ele tem milhas, que ele está destruindo nas milhas, que eu estou sabendo. Ele tem renda fixa ou dividendos de ações, que eu sei também. E ele tem os criptoativos que ele vai vender a cada, 3 anos. Gente, nós estamos falando aqui, ó, 3 passos para administrar CPF. Fácil, fácil, fácil. Simples, uma aulona top. Tá? Então, gente, olha só. O Diogo, que era um cara que tinha um emprego, que trabalhava... Que hora que ele falou ali? Peraí, deixa eu ver. Das 7 às 22, acho que foi que ele comentou. Não vou achar aqui, senão eu ia falar. Ele não precisa mais fazer isso. Eu sou funcionário público também, tá? Tem mais isso. Então, gente, olha só. Dica pra vocês pontual aqui, tá? Primeira coisa. Olha pra fonte de renda de vocês e divide as horas trabalhadas pelo quanto vocês ganham, tá? Primeira dica pontual para vocês, das 8 às 22, tá bom? Coloca as horas trabalhadas pelo salário. Só faz isso, tá? Cara, trabalho das 8 às 18, dividido por quanto eu ganho. Quanto é que você ganha por hora? Você tá entendendo? Só isso, horas trabalhadas dividido pelo que você ganha por hora, né? Pelo que você ganha no mês, vai dar o valor hora, tá? Só isso. Inclui a tua ida pro trabalho, a tua volta do trabalho, tá? Ah, das 8 às 18, Marrone, legal. Tem grande chance que você ganhe menos do que um pedreiro. Não é desvalorizar o pedreiro, óbvio que não. O pedreiro ganha muito bem e poderia ganhar muito mais, tá? Só que o pedreiro, 18 horas ele tá em casa. Eu moro num lugar cheio de obra, que seguidamente tem barulho de obra nos vídeos. Gente, o pedreiro, 18 horas, ele está em casa. Sábado ele não trabalha. E aí talvez o Diogo trabalha das 8 às 22h30 e ele ganha menos por hora que o pedreiro. Gente, alguém está fazendo alguma coisa errada. A gente tem que pensar isso, tem que considerar isso. Porque, gente, olha só, vou dizer uma frase para vocês profunda aqui, tá? Que eu disse para o meu mentorado, ele deu uma aqui, mas depois ele entendeu, tá? Vou dizer essa frase pra vocês que ela é forte, olha só. Pior do que você ter fracasso em algo que você gosta, pode anotar, pior do que você fracassar em algo que você gosta é você ter sucesso em algo que você não ama. Certo?
Sou pintor, dá no mesmo. Boa. Olha só, gente. Pior do que você fracassar em algo que você achava muito top é você ter sucesso em algo que você não gosta. Eu fiz isso pelo menos 4 vezes na minha vida. Certo? Eu vim morar numa cidade que não tinha nenhuma escola de dança. Eu dava aula de dança numa outra cidade, dança de salão, né? Dança de dois, assim. Surgiu a oportunidade, eu abri uma escola, abri duas, abri três, abri quatro. Cara, uma loucura. Só que aí eu trabalhava das 8 às 22h30, que nem diz o Diogo ali. Isso quando não tinha festa, eu tinha que virar até as 5 da manhã. E eu disse, legal, estou ganhando dinheiro e sou um prisioneiro. Porque eu não consigo sair disso aqui agora. Como que eu vou sair? O cara trabalha das 8 às 22, como que ele vai sair? Você tá entendendo? Então tem que cuidar disso. Gente, o primeiro nível da renda é o nível de você ganhar por hora, tá? Tá tudo certo. Mas assim, ganhe bem e saiba quando você vai parar com essa porcaria aí. O segundo nível é o nível da margem. Ah, Marrone, mas eu sou empregado. Tranquilo, mas você tem que virar sócio de alguma coisa. E aí, galera, vamos lá. Simples, vou dar um exemplo. Vou pegar o comentário do Clayson e vou usar o Diogo de exemplo aqui, tá? Bem-vindo, Felipe. Tá? Vou usar o Clayson e o Diogo de exemplo. O Diogo foi lá e ele começou a falar sobre pizzaria, ele tem o e-book, ele tem a consultoria, tá? Opa, valeu, Felipe. Fica junto aí, olha só. Só que aí o Diogo disse o seguinte, cara, e se eu começasse a vender forma para esses caras que querem montar a pizzaria? Eu vou lá, compro 100 mil reais de forma para minha pizzaria e repasso para os caras que não conseguem. E se eu fizesse isso? Faz sentido, gente? O Clayson disse que é pintor. E aí, se o Clayson começasse a vender tinta, material de pintura, qualquer coisa. E aí? Não faz sentido ele virar sócio? Cara, vou virar sócio. O Clayson vai lá e vira sócio do primo dele. O primo dele bate de casa em casa assim, amigo, você quer pintar a casa? O amigo vai dizer, não, cara, eu vou pintar sozinho. Opa, então peraí, senhor, eu tenho tinta para vender pro senhor aqui. Posso medir e dar o orçamento pro senhor quanto o senhor vai precisar? O senhor não precisa nem comprar comigo. Tem grande chance do cara falar, ah, ô primo do Clayson, você foi tão honesto que eu quero contratar vocês. Gente, isso é simples. Gente, isso é simples. Vocês estão entendendo? Simplesmente pegou a tua renda principal. Marrone, eu sou professor. Ótimo, gente. A profissão mais bem paga do mundo é ser professor. Vocês nunca pensaram nisso, né? A profissão mais bem paga do mundo é ser professor. Vocês já se ligaram nisso? Vocês acordaram para isso já ou ainda não? Deixa eu ver se eu ligo a luz aqui, gente. Peraí. Vocês entenderam isso? Sim ou não, gente? Vocês entenderam isso? A profissão mais bem paga do mundo é ser professor. Vocês entenderam isso? Sim ou ainda não? Vamos lá. Vocês têm que acordar para esse rolê. Vocês entenderam isso? A profissão mais bem paga do mundo é ser professor. Vocês estão entendendo isso? Já prestaram atenção nisso? Já prestaram? Gente, um presidente, um médico, um empresário, qualquer coisa. Esse cara ganha muito bem, ele trabalha muito. Ele pega um professor da internet que ganha 60 mil reais por mês, 80 mil reais por mês, trabalhando de casa. 80 mil. Ganha dinheiro dormindo do YouTube. E aí? Não se estressa? Não fala com ninguém se não quiser? Enquanto que o presidente da empresa tá lá viajando, fazendo reunião, o presidente do país quer matar ele, tá uma loucura. E o cara tá de casa, liga o computador e diz, olá pessoal, vamos nessa, seguinte. Comece a entender isso, tá gente? Então gente, vamos lá, para focar aqui. Primeira coisa, vender hora. Se você vende hora, cobre caro pela sua hora, tá? Vou te indicar para minha irmã, você faz mentoria para todo tipo de empreendedorismo? Depende, Márcia. Mas para quem quer escala, sim, tá? Eu ajudo quem quer escala, quem quer aprender a ganhar dinheiro sem vender hora, tá? Mas a gente conversa na quinta ali, bem tranquilo. Olha só, gente, o que a gente precisa entender? Precisamos entender uma coisa. Vender hora, vende caro.
faz inglês, faz mandarim, faz MBA. Cara, vende lá, R$400 a hora, Marrone. Tô ganhando 30 mil por mês. Cara, top, parabéns. Agora com essa grana, você vai lá e organiza a tua vida. Olá, Marilene, boa noite. Show de bola, Márcia. Só que, galera, olha só. Vendeu hora. Segundo nível, margem. Por que eu sou apaixonado pelas milhas? Por causa da margem, gente. Por causa da margem. É maravilhoso esse negócio. Hoje eu tive a mentoria às 3 horas com outro aluno, que eu compartilhei também. Um cara incrível que está evoluindo. O cara está evoluindo de uma maneira incrível. Eu postei os livros que ele comprou esses dias aí. O cara está bombando. E esse cara, ele começou com o CPF dele. Ele disse, Marrone, peraí. Se eu fizer esse negócio aqui, ó, de Livelo e Tudo Azul pra minha mãe, eu ganho os mesmos R$510? Sim. Ele foi lá e fez pra mãe dele. Marrone, se eu fizer esse mesmo negócio de Livelo e Tudo Azul pra minha tia, eu ganho os mesmos R$510? Sim. Amigo, o cara tá com 10 CPF. 10 CPFs. O cara fez 5.100 só com o Livelo e Tudo Azul da semana passada. 5.100. Eu já trabalhei um mês inteiro e não ganhei 5.100. Você tá entendendo? Então assim, primeiro nível, vender hora. Segundo nível, você também, mas eu sei. Bom demais, né? Segundo nível, margem, lucro, crescimento, tá? Dividendo de ações, é esse jogo aí. O terceiro nível que explode todos esses, tá? Explode no sentido que aumenta, tá? Presta atenção. Marrone, eu vendo hora. Parabéns, venda caro. R$400 a hora do médico. Cara, tá barato. R$800 a hora do médico. Tá barato. O cara merece ganhar mais, tá? Segundo nível, margem, lucro. Tá? Aqui tem que tomar cuidado com uma coisa, que foi as cagadas que eu cometi. Eu fui lá e criei a escola de dança. Tive 4 escolas. Disse, coisa mais linda. Como é que eu ganho mais dinheiro agora? Não tinha como. Porque a sala de aula era limitada. Cada vez que eu abri uma escola era 100 mil que eu tinha que investir. Disse, cara, ferrou. Lascou. Daí eu fechei o negócio e disse, já sei, vou abrir uma academia. Cobrava R$100 dos alunos para comprar um aparelho de 40 mil. Pagava R$300 numa anilha. Se o ar-condicionado estragasse, o aluno não pagava a mensalidade, bravo. Eu disse, cara, isso aqui é uma doença, vou sair disso aqui. Dei de presente pro meu sócio amigo. É tua, brother. É tua, vai. Não, mas é tua, rapaz. É tua, fica tranquilo, só segue. Eu disse, agora eu tô mais inteligente, eu vou abrir uma barbearia. Top, de novo. Eu disse, peraí, então eu tenho que ficar esperando os clientes entrar aqui? Sério? Você corta e eu fico aqui esperando, mandando WhatsApp? Não, tá maluco? Não. Chega, não quero esse negócio aqui não. Dei. É tua, amigo. Parabéns. Presente. Isso aqui é uma barbearia. Aí eu disse, não, tô ficando quase bom. Abri uma loja de suplemento. Tá? Tinha uma loja de suplemento. Neo Suplementos. Aqui em Estância Velha. Deu certo. Deu. Sabe por quê? Por causa do canal do YouTube. Vendi a loja. Dei de presente a loja. Não vou dizer que eu vendi porque é mentira, né? Dei de presente a loja e fiquei com o canal do YouTube. Gente, hoje eu postei pra vocês, tá? Que eu recebi o meu pagamento do YouTube. Todo dia 21, 22 eu recebo. Eu não recebo nem perto do que essa galera aí recebe, tá? Não recebo. A galera recebe 20, 30 mil. Não. Mas eu recebo muito mais do que um salário mínimo. Só que seguinte, metade de vocês que estão aqui, a metade é meu aluno, viraram meu aluno porque me ouviram no podcast ou viram o vídeo no YouTube. Então eu ganho dinheiro para ter cliente. Vocês estão entendendo isso, gente? Se tiver um concorrente meu que eu tô ferrado, né? Vocês entenderam isso? Eu crio um conteúdo pro YouTube. A pessoa olha o vídeo. Eu ganho no anúncio. A pessoa me chama no Instagram. E ela pode virar minha cliente. Eu ganho fazendo a divulgação. E eu ganho um inscrito. E o mesmo vídeo eu tiro o áudio dele. E coloco no podcast. Eu trabalho 15 minutos de manhã, é mágico, cara, é mágico, é uma doideira. Eu trabalho 15 minutos de manhã para fazer um vídeo pro YouTube e um conteúdo no podcast. Todo dia tem vídeo. Para ganhar, sei lá, 2 mil, 3 mil reais no mês
com o YouTube, mais a cambada de aluno que vem do YouTube, mais a galera de mentoria que vem do podcast. Com uma ação de 15 minutos no dia. E vamos lá, gente, vamos ser honestos aqui. Meu vídeo não é o mais engraçado. Com AdSense, se for afiliado, melhor ainda. Isso aí, Felipe. Aqui eu falo só do AdSense, tá? Mas eu tenho o afiliado também. Depois a gente chega lá. Só que, gente, olha só. O meu vídeo não é o melhor vídeo que tem. O meu vídeo não é editado. O meu vídeo não tem a melhor câmera que tem. Eu não sou o cara mais engraçado. Gente, o meu vídeo é meu vídeo. Fala, galera. Beleza, gente? Hoje eu vou falar com vocês como gerenciar CPF e ganhar R$5.000 no mês. Tenho aqui a Márcia, tenho um aluno. Há quantos anos você faz essa rotina de YouTube, Spotify? Galera, essa rotina exatamente de agora, desde a pandemia, por medo, tá? Só que lembra do que eu falei lá no início? Eu criava o vídeo e o Spotify no horário do almoço, em 15 minutos. Se vocês notarem, os conteúdos de hoje são maiores que o conteúdo de antes. Porque antes eu tinha praticamente 10 minutos para gravar. Se vocês olharem no YouTube, tem muito vídeo meu que é dirigindo no carro. E o pessoal ainda disse, Marrone, a tua ideia foi fantástica. Tua ideia foi genial, Marrone. Não, amigo. Eu simplesmente tinha que continuar fazendo vídeo para ganhar dinheiro. Gente, olhem, voltem aí no YouTube. Vai lá, revira e você vai achar um monte de desgraça. Eu simplesmente tinha que continuar fazendo vídeo. Então eu saía da minha casa, ligava o vídeo e saia falando. Galera, seguinte, ó. Tamo aí. Às vezes quase batia. É uma loucura. E eu ganhava lá 1.000, 1.200. Hoje eu ganho bem mais, mas dava nessa média aí. Trazia aluno. E eu usava 10 minutos, gente. Qual era seu trabalho nessa época? Marketing digital. Eu era gerente de marketing e vendas. Qual o canal? Milhas do Zero. Tá? Só que, gente, o que a gente tem que fazer? O que eu tô falando com vocês aqui se vocês não entenderam ainda? O segredo é a rotina de vocês e a indignação. Na época que eu tava na M, tá? Eu tava numa M sem dó, tá? Eu não aceitava. Eu não aceitava que dá pra... Peraí. É verdade que pra dar dinheiro precisa ter 1.000 visualizações por vídeo? Não. A maioria dos meus não tem, Renata. Pode olhar lá. A maioria dos meus vídeos não tem. O primeiro vídeo seu que eu assisti foi dirigindo. Spotify também gera renda relevante. Vamos lá, galera. Vou responder a Renata aqui, depois o Rafael. Pergunta do Rafael é boa. Não. Você ganha a partir do que você coloca, tá? A maioria dos meus vídeos não tem 1.000 visualizações. Essa é a verdade. É triste, mas é verdadeiro. A maioria dos meus vídeos não tem 1.000 visualizações, tá? Não tem. Você ganha... Pra você ativar o teu canal, você tem que ter 1.000 inscritos, tá? Pro teu canal começar a ser monetizado, você tem que ter 1.000 inscritos. Mas vamos lá, pergunta do Rafael. Spotify também gera renda relevante? Pra mim, a minha maior renda vem do Spotify, sabe por quê? Porque ele traz cliente de mentoria. Eu não coloco AdSense no Spotify, porque ele é americano, então seriam os anúncios americanos, nada a ver. Tá? Eu não coloco. Eu prefiro falar puro e trazer gente para mentoria que me paga 3, 4, 5 mil reais. Tá? O jogo é o seguinte, gente, vamos lá. Vender milhas é ilegal? Deixa eu pensar numa pergunta. Não, não é ilegal, porque as milhas são tuas, né? Vender milha dos outros pode ser ilegal, tá? As companhias não incentivam porque elas querem que você use, tá? Mas se fosse ilegal, quem viaja sabe. A última linha que tem no aeroporto está dizendo o seguinte. Antes de entrar na Gol, antes de entrar no avião da Gol em São Paulo, tem uma fitinha que eu já postei para vocês dizendo assim, ó, venda as suas milhas. O maior outdoor de São Paulo sabe qual é? Hot Milhas. Vocês acham que se fosse legal estaria no aeroporto? Vocês acham que se fosse legal estaria na frente do balcão da Gol? Sério? Estaria na televisão? Se eu ligar a televisão agora no Home and Health, lá, que é o canal que a gente olha aqui, vai estar dando Hot Milhas, venda as suas milhas. Vocês já viram propaganda de algo legal na TV? Eu não lembro, tá? Venda suas milhas, está dizendo ali. O que, que é ilegal? É se você invadir a conta de alguém, vender as milhas da pessoa, se você vender milha que não é sua, tá? As companhias não incentivam, né? Mas como vocês notam aí, a própria Smiles está dando voucher para a galera direto.
por questão financeira. Vamos lá. Galera, o que a gente tem que entender aqui, tá? Uma coisa simples. Vocês precisam criar uma estrutura de renda para vocês. Eu falo muito disso. Olha só. Trabalho gera renda. Milhas multiplica a renda. Quem ganha 5 mil reais por mês vai conseguir multiplicar, sei lá, 1.000 reais, que é o que vai conseguir investir. Que 1.000 reais para quem ganha 5 mil já é 20%, já é um baita de um salário, né, de um investimento. Então, você conseguiria seguinte, multiplicar os teus 5 mil. Só que se é o caso do Diogo ali, ele tem um emprego, a sociedade, o e-book, o audiobook, e o Diogo gera 15 mil no mês, ele consegue colocar 3 mil reais nas milhas. Então, no fim, o que eu estou fazendo aqui com vocês é o seguinte, gente, ganhem mais dinheiro para investir mais em milhas. Esse é o jogo. Ganhe mais dinheiro para investir mais em milhas. Ponto. Se o meu cliente ganha pouco, ele vai ganhar pouco com milhas. Simples assim. Quanto mais dinheiro eu tenho, mais eu consigo investir. Para vocês entenderem, tá, gente? Até para entender essa minha mudança aí. Eu sempre tive emprego, sempre tive negócio, sempre tive e-book, sempre tive livro físico, eu tenho 2 livros físicos impressos, sempre tive curso, sempre tive todas essas coisas aí. Só que elas eram desorganizadas. Quando eu encaixei elas na minha rotina, tá? Como você vê o mundo das milhas nos próximos 5 anos, não faço nenhuma ideia. Ninguém faz, na verdade, tá? Pelos números, as 3 companhias vão quebrar e vão surgir outras, tá? Mas nos próximos 5 anos ninguém faz nenhuma ideia. Nem o país o cara sabe como vai estar nos próximos 2. Imagina o mundo das milhas, né, gente? Se fosse nos próximos 5 meses, eu arriscaria, tá? Mas o que eu tenho que entender aqui, gente? Organizar uma estrutura de renda que faça sentido com a sua rotina. Galera, eu gravo conteúdo pra caramba aqui no Instagram. Vocês já viram isso? Eu gravo muito conteúdo aqui no Instagram. Muito conteúdo. Tá? Vocês já viram isso? Obviamente, né? Eu gravo o vídeo do YouTube, o Spotify, os vídeos do grupo de oportunidades, os vídeos do Milhas do Zero e o Instagram. Vocês já viram o meu Instagram, que todo dia tem muito conteúdo? Gente, eu não levo 5 minutos por dia para fazer o conteúdo do Instagram. Eu não levo 5 minutos por dia para fazer o conteúdo do Instagram, tá? Não levo. Por quê? Qual é o meu conteúdo, gente? É a minha vida. O meu conteúdo é a minha vida. Simples assim. O meu conteúdo no Instagram é a minha vida. Eu começo o dia, vou começar a trabalhar, eu faço um vídeo. Pessoal, hoje tem promoção, olha aqui, vai pra cá, vai pra lá. Beleza. Eu fiz a mentoria com a Márcia. Eu digo, galera, hoje aqui eu falei com você sobre umas coisas muito interessantes. Muito legal essa história aqui com a Márcia. Viu, gente? Contem comigo aí. Meio dia eu vou almoçar, eu gravo um vídeo. Galera, olha só, tamo junto. Pronto, 5 minutos. Daí o cara às vezes tem uma loja e o cara não consegue gravar. Gente, pra vocês entenderem aqui, a gente não se apegar nisso, tá? Dá pra ganhar todos os meses ou trimestre, trimestre com milhas? Dá pra ganhar todos os meses a partir do 3º. Se você começar hoje, você faz a sua venda pra receber em 90 dias e depois toda semana você pode continuar fazendo. Principalmente se você tiver várias contas, tá? Mas milha, como eu gosto de dizer, milha não é emprego que você recebe todo mês. Quem ganha mais dinheiro com milhas faz vendas pontuais, tá? Pela experiência é muito simples, tá? Quem ganha mais dinheiro com milhas faz vendas pontuais. Gente, olha só. Vou encurtar para vocês aqui, ó. Quando eu falo dos 3 níveis de renda, é o seguinte. Primeiro nível, vender hora. Calcula lá tuas horas trabalhadas dividido pelo que você ganha. E aí você vê se você tá bom. Se for menos de 100 reais por hora, tá errado. Tá? Menos de 100 reais por hora, tá errado. Ponto. Acabou. Marrone, mas... Tudo certo. Menos de 100 reais por hora, tem margem para você ganhar mais. 2. Margem. Margem. Tem muito empreendedor que simplesmente criou um emprego para ele. O cara não tem um negócio. Ele é empregado da empresa dele. Ele só tem a empresa para não ter o chefe. Ele só tem a empresa para a esposa não incomodar. Ele só tem a empresa para o marido não encher o saco. Porque ele tem um emprego, tá? Toma cuidado com isso.
Gente, negócio, ou ele tá crescendo, ou ele tá morrendo. Não existe equilíbrio em negócio. Não, meu negócio tá equilibrado. Não. Teu negócio ou tá crescendo, ou tá morrendo. Tá? Simples assim. Terceiro nível, gente, que é o que nós falamos aqui. Renda digital. Renda digital. Entram as milhas, querendo ou não, são renda digital. Né? É uma renda digital. Entra fundo imobiliário. Tudo que for feito pelo digital, que você não precisa estar presente lá. Tá? Isso vai alavancar o negócio de vocês de uma forma que vocês nunca imaginaram. Nunca. Porque, galera, olha só, nós temos hoje uma situação que é o seguinte. Exemplo aqui, ó. O colega falou que é pintor ali, ó. Gente, eu não conheço 3 pessoas de pintura que falam de pintura, seja no Instagram, seja no Spotify, seja no YouTube. Eu não conheço. Eu não conheço 3 pedreiros que falem. Eu conheço um pouquinho de galera que revende carro. E são os caras top, que a maioria não faz. Aí eu comecei lá em 2019, na crise ali, 2020... Eu tive a oportunidade de comprar um carro para revender. Eu pensei, cara, deixa eu resolver um negócio aqui. Como é que eu vendo esse carro? Fui lá e fiz um vídeo. Fiz um vídeo do carro. Pessoal, esse aqui é o carro, ele funciona assim, assado, olha aqui. E ele custa X mil. E coloquei esse vídeo lá no anúncio do OLX. As pessoas iam lá no meu anúncio, iam no vídeo e me chamavam. Marrone, quero comprar esse teu carro. Por quê? Porque eu fiz algo que ninguém tinha feito. Um vídeo. Gente, um vídeo. Acabou. Vocês estão entendendo? Daí o cara tem uma revenda e não se presta para fazer um vídeo. Gente, são detalhezinhos. Galera, não é para vocês trabalharem mais, tá? É para vocês trabalharem do jeito certo. Se o cara tem 1h30 de almoço, ele não gasta 1h30 correndo. Tá? Ele não gasta... Comendo, né? Não é correndo. Ele não gasta 1h30 comendo. Se ele levar a marmita, que é o que ele deveria fazer para poder economizar dinheiro e sair daquela vida em breve... Ele vai gastar 15 minutos, gente. Se ele gasta mais de 15 minutos comendo, ele tá comendo demais, ele vai engordar. Então tá sobrando 1h15 para esse cidadão. Vamos botar 15 minutos para ele fazer uma social com os colegas, dar uma risadinha. Ainda está sobrando para ele 1 hora. Gente, em 1 hora esse cara cria o canal do YouTube, o Spotify, escreve o livro dele, grava o treinamento dele, tudo. Só que qual é o problema, gente? O problema é a rotina. Eu não estou falando para vocês criarem uma rotina para trabalhar 30 dias e acabou. Estou falando para vocês criarem uma rotina para vocês realizarem ela para sempre. Tem gente que trabalha 20 anos e está tudo certo. O cara acha normal. A conta que a Hotmilhas paga tem que ser do titular, sim. Segurança. A conta da Hotmilhas tem que ser do dono do CPF por segurança. Senão alguém invade a tua conta, coloca a minha conta lá e nunca mais que você vê o dinheiro, né? Então, gente, o que eu tenho que criar aqui? Crie uma rotina que você ganhe dinheiro de diversas fontes de renda. Tá? Simples assim. Crie uma rotina que você ganhe dinheiro de diversas fontes de renda. Não é para você trabalhar mais, gente. Mas é que ao invés de você acordar de manhã e ficar 15 minutos no vaso olhando o celular, você vai escrever 2 páginas do teu e-book. Ao invés de você chegar em casa e ficar olhando uma série do Netflix, nada a ver, você vai escrever 2 páginas do teu e-book. É isso que vai tirar você dessa realidade. Quando eu falo de 3 níveis de fonte de renda, eu tô falando disso. Gente, primeiro nível, tá? Primeiro nível, vender hora. Venda caro a sua hora. Segundo nível, tá? Segundo nível, margem. Consiga um sócio do seu projeto. Não faça sozinho. Trabalhar sozinho é muito difícil, gente. Eu trabalho sozinho há muito tempo, hoje eu não trabalho mais. Mas trabalhar sozinho é muito difícil. Porque você depende da sua disciplina. E a maioria das pessoas não é disciplinada. Não é. Se as pessoas fossem, elas não estariam acima do peso. Elas não estariam endividadas. A maioria das pessoas não são disciplinadas, tá? Cuida isso. E o terceiro nível que eu acho fantástico e mais fácil é a renda digital. A Márcia comentou, quero fazer um podcast. Gente, vamos lá, para finalizar aqui com vocês. Pelo pouquinho que eu conheço a Márcia, quinta-feira ela vai gravar uns 4 episódios do podcast dela. E seguinte, no início, vamos lá, ninguém vai ouvir o podcast dela. Ninguém vai ouvir. Ninguém vai.
Nem ela, tá? Só que seguinte, quando alguém chamar ela, ela vai mandar o podcast. Vai dizer, ô Marco, seguinte, cara, fiz um podcast aqui, ó. Escuta esse podcast aqui, ó. Ouve aqui, ó. Escuta aqui. E aí o Marco vai ouvir e vai dizer, legal, gestão do CPF, interessante, gostei. E aí outro dia a Marta vai fazer outro podcast. Vai falar sobre, sei lá, deixa eu pensar aqui, vai falar sobre como viajar pagando menos. E quando alguém falar de viagem, dizia, fulano, escuta aqui esse podcast. E as pessoas vão comprar a partir do podcast. Galera, último aprendizado aqui, último compartilhamento com vocês para poder deixar vocês descansar. Gente, eu sou um cara, eu não convenço ninguém a fazer nada comigo. Pior coisa que vocês podem fazer na vida de vocês é convencer as pessoas a comprarem de vocês, tá? Gravem isso que eu tô falando. A pior coisa que um vendedor faz é convencer alguém de comprar o produto dele. Eu não convenço. Eu reconheço. Tá? Pior coisa que vocês podem fazer é convencer alguém a comprar o produto de vocês. Por quê? Nós não temos que convencer alguém para trabalhar com a gente 12 meses. Gente. Imagina que desgraça. Eu reconheço. Você quer isso? Eu tenho isso. Vamos fazer junto? Vamos. Partiu. Gente, quer ver um exemplo simples? Sabe o que tem muito casamento que não dá certo? Porque uma das pessoas convenceu a outra a se casar. Isso é forte, tá? Para terminar a live pesada. A maioria dos casamentos, um convenceu o outro. A pessoa não queria, o outro fala, não, mas olha só, vamos lá, vem comigo. 5 anos depois, está separado, filho, ficando uma semana com cada um. Que é isso, irmão? Estamos só dividindo conhecimento. Gente, não convença. Reconheça. Antes de entrar na live aqui com vocês, 2 pessoas pediram o formulário de aplicação para que eu mandasse para eles, tá? 2 pessoas. 2 pessoas que já estão em programas meus e querem ir para a mentoria. E eu disse, cara, vou te mandar até as 18h10. Aí deu 18h10, ele chamou o Marrone, vai mandar estranho aí? Disse, cara, vou mandar, toma aqui. Só que ele não tem o link de pagamento. Ele vai fazer a aplicação. Amanhã eu e o time vamos olhar. E se fizer sentido, a gente vai trabalhar junto. Se não fizer, eu vou começar a pergunta para ele. Cara, mas deixa eu entender. Por que tu quer fazer esse negócio aí? Por que que tá rolando? Tá, vamos ver. Porque, gente, a pior coisa que eu posso fazer é colocar alguém chato, problemático para trabalhar comigo. É a pior coisa que eu poderia fazer. Então, gente, eu não reconheço. Eu não vendo. Eu reconheço. Tem gente que chama Marrone, tem um descontinho da Black? Não. A tua mentoria vai entrar na Black? Não. Mas eu não tenho desconto para quem comprar 2? Não. Por quê? Porque eu não quero que alguém entre por desconto, gente. Imagina que desgraça. A pessoa tem que dizer, Marrone, tu falou uns negócios lá de renda que eu curti, velho. Eu quero aquele negócio lá. Se eu fizer contigo, tu garante A, B, C, D? Garanto. Então, bora. Você tá entendendo? Gente, aprendam isso, tá? A internet ajuda a reconhecer as pessoas que querem trabalhar com vocês. Tá? Eu sei que hoje a Márcia tá lá convencendo pessoas a dar o CPF para ela gerenciar e ajudar a pessoa. Fulano, vem comigo. Não, olha aqui. Se a Márcia gravar um podcast, como ganhar R$500 com milhas? Faz A, B, C, D. Ela pega esse podcast e manda para a prima dela. Prima, escuta aí. A prima dela ouve e diz, meu Deus, é verdade, R$500. Márcia, tu faz esse negócio para mim? Pronto. A Márcia não teve que convencer ela a comprar. A Márcia simplesmente informou, fulano, eu faço isso para você. Então, gente, meu objetivo aqui era mostrar para vocês as três níveis de renda, tá? Vender hora, margem, lucro, renda digital. Vocês podem ter as 3, com certeza. Eu dei exemplos aqui, ó. Só ouvir de novo, ver de novo e vai fazer. Quem quiser ajuda para executar isso, me manda um direct, tá? Não tem nem link para dizer, ah, link. Não, me manda, Marrone, minha situação é essa aqui, ó. E vamos fazer esse trem aí, tá? Me manda um direct que eu te mando lá nosso formulário de aplicação para mentoria Nova Renda e a gente vai trabalhar junto. Marrone, eu não tô convencido. Que bom, não quero te convencer. Eu quero que você tenha dito, Marrone, cara, eu sou esse cara aí. Ó. Eu ganhava 5 mil por mês para trabalhar das 9 às 18 e eu quero ganhar 30 mil por mês também. É fácil?
É, desde que você cumpra a rotina. Gente, dieta é fácil. Difícil é manter a porcaria da rotina. Gravar vídeo é fácil. Difícil é manter a porcaria da rotina. Vocês acham que a maioria das vezes eu tô motivado pra fazer vídeo? Vocês nunca me viram vídeo com cabelo arrepiado? Com olheira? Com cachorro latindo atrás? Gente, direto. Direto. Mas direto. Mas eu tô lá. Ninguém nunca vai me ganhar porque eu deixei de cumprir a minha rotina. E quando eu digo ninguém, eu tô falando do mercado. Ah, mas 2023. Estamos aqui, ó. Dia 22 e eu te mostrei 10 fontes de renda. Se você escolher não fazer nenhuma delas, fica por você. Só em 2023 não vem chorar. Marrone, meu Deus, me ajuda, irmão. Não ajudo não, irmão. Vou orar por você no máximo. Tá, gente? Fiquem bem, fiquem com Deus. Quem quiser e puder, olha de novo isso aqui. Encaminha para quem você precisar. E quem quiser aprender a criar esses 3 níveis de renda, eu posso te ajudar. Me manda um direct, me conta aí a tua situação. Eu te mando a aplicação e bora para cima, tá bom? Conta comigo aí, um abraço e até a próxima. Valeu!